Senhora Presidente da República, no exercício do seu mandato, atentou contra a lei orçamentária e contra a lei de responsabilidade fiscal ao editar os decretos e ao permitir que as pedaladas ocorressem de forma reiterada no seu governo. O que nós estamos fazendo aqui hoje, ao votar favoravelmente ao relatório do senador Anastasia, é defender a Constituição, é defender a própria democracia.